escute. Fora, Lia. Ela fora. Papá, papá, papá. E anda, Cane. Amá. Quando eu vou, verte cura. Serima. Vou, verte cura. Serima. Por que é? Por que é? Ei, chinda, passa que é bíblico de cura, da. Alá, lá, um lugar para ter esse perigo. Serima, um lugar bíblico. Ilena? Que bíblico. Indaga. Anda, indaga. Very good.